Felinhos, Test Ride NH190 a pedidos, então vale o like, comenta aqui embaixo. Agradecer a Amaro Motos que cedeu, confiança no nosso trabalho, credibilidade. Quem traz é a Dafra, motorização sim, você não sabe, Citicon, as cruz sims, então pode ficar tranquilo em relação à confiança e qualidade do produto, beleza? É uma monocilíndrica, 183 centímetros cúbicos, 18 cavalos, 1.6 de torque, beleza, tá, e aí? E aí é o seguinte, tem uma elasticidade muito interessante para um monocilindro, então dos 4 aos 8 mil RPM tem fôlego, é um câmbio de 6 velocidades, fácil de engatar, as reduções não tem embreagem deslizante, mas você consegue chutar 3 marchas aí, não tem travamento, um som estranho ali. A 95 100 por hora não tem vibração, então pô, isso foi uma coisa que eu achei bem confortável. 130 km real GPS, então aqui você consegue até fazer um rolê a 115 120, é óbvio que vai ter um pouco mais de vibração, principalmente aqui na parte da mão, mas você tem um motor com um funcionamento interessante, ele não é só pá pá pá, ele consegue atingir uma boa velocidade no urbano, por exemplo. Quem gosta de engatar mais marcha vai ficar tranquilo, e quem gosta de engatar menos marcha, fazer uma rotatória em terceira, faz também. A única coisa é que ela liga bastante a ventoinha, acredito eu que é para não deixar a temperatura elevar muito, então fica nesse trabalho. Eu consegui aqui um feito de 32 km com litro, então se são 11 aqui, faz as contas, aí você tem pelo menos 330 km de autonomia, bacana. Você consegue até fazer um vai e volta sem precisar parar no posto, perfeito? Agora eu vou falar um pouquinho dos freios. Disco dianteiro de 240 mm, o freio é CBS, então você já sabe que acionando o traseiro vai entrar um pouco do dianteiro para equilibrar o conjunto. Aerokip. Aproveitando aqui, suspensão dianteira de 135 mm, perfil do pneu dianteiro 190, roda raiada. Na traseira, disco 220 mm, pneu 130, 80 medida, Aerokip. Amortecedor traseiro fixado direto na balança, com um curso de 145 mm. Para quem está aprendendo a se desenvolver, é o seguinte, se você vir Fred Flintstones, apertar tudo, ó, o dianteiro fica duro, ó, ele fica travado, para que você não coloque tanta força e aí venha arrastando tudo. Se você vem mais modulado, tipo aqui, ó, meia fase, você consegue ter, ó, uma boa sensibilidade do dianteiro. Só o dianteiro, boa sensibilidade. Fred Flintstones na traseira, ó, o dianteiro segura mais, ó. Tá vendo? Ó? De novo, ó. Ó. Deu para ver a diferença aqui? Então, ó, Fred Flintstones na traseira, susto, ó, o dianteiro travado. Vem tranquilinho, ó, dosando, ó. Dianteiro luxo. Então isso é interessante porque eu gosto do que? Eu entro com o dianteiro, aí eu entro com o traseiro, mantém, sai o traseiro e sai o dianteiro. Então você vai ter uma noção, inclusive aqui, nesse sistema, de se você está sobrecarregando demais a traseira, opa, tá te avisando. Por quê? Porque ficou duro. Então você vai ter o freio borrachudo na dianteira. Se você suavizar a traseira, você vai ter um bom freio na dianteira. Mas e o comportamento? É uma moto que é um pouco mais mole, então você tem mais conforto, menos impacto de buraco. Eu coloquei ela no salto alto aqui numa pedrinha, mas ó, você vê que é tranquilo. Ó, a dianteira afunda bem. Ó, a traseira também desenvolve bacana. É bem ajustadinha. Então você consegue passar pelos perrengues do dia a dia tranquilo, só que o banco ele é um pouco duro. Então, num rolê aí 200 km, vai dar uma quadrada. A mesa aqui, eu acho que até pensado para um cara que é um pouco mais baixo, eles trouxeram um pouco mais para cá. Só que o guidão, o que, que ele faz? Ele tem um ângulo e em vez de ele ficar reto, ele continua assim, ó. E aí, o que acontece? A sensação que eu tenho é que eu estava pilotando um pouco ele assim, então eu tive que ficar mais controle remoto que o normal, do que ficar mais assim. Porque assim você fica com a sensação tipo o guidão de CG fechadinho assim, ó. E aí você tem que trabalhar ele um pouco mais assim. De começo eu achei um pouco estranho, e depois eu comecei a me acostumar, mas eu tive que levantar os manetes aqui para ficar um pouco mais confortável. Então esse foi um ponto que... A única alteração que eu faria nessa moto
é em relação ao guidão. Não como ele tá, tal, porque tá confortável, mas eu não gostei que faz isso, ó. Ele tinha que fazer isso aqui, ó. Então já fica uma dica aí, pessoal da Dafra. Hã? Together, que vocês gostam, eu sei. A bolha é mínima, o painel tem um posicionamento bacana, tá? Você consegue ver tudo, é completo. Então tem RPM, velocidade, trip, odômetro, avisa a voltagem da bateria, hora, combustível. A luz é branca, igual da Cruisin, e ele avisa também quando você tem que fazer o oil check. Ó, garupa, ó, alça aqui para pegar. Como ele tem dois estágios, então o garupa fica com uma boa visão aqui atrás também. E no meio aqui, ela tem uma tomada 5 volts, 2 ampere, para você colocar seu Gary e mandar um iFood. Faróis LED, tanto na dianteira quanto na traseira, uma boa iluminação. Inclusive o alto aqui, você tem uma profundidade bem interessante à noite, então facilita para quem fica mais ceguinho. Eu, no caso, também sou um desses, principalmente porque eu ando com a viseira fumê. Chassi aço, balança aço, do tipo Diamond. Você tem até uma treliça perto da mesa aqui. E funciona bem, você consegue fazer um bom contorno de curvas, até sentado em cima da moto, sem ficar precisando puxar para lá e para cá, trabalhando só o guidão mesmo. E quem gosta do matreio, inclusive para poder fazer essa agilidade, que eu acho até a trail mais fácil para a primeira moto, porque você consegue desempenhar tudo muito bem e não assusta tanto o condutor. Peso seco, 141 quilos. Acredito eu que completinho 155, então é uma moto muito leve, muito luxo mesmo. Outra coisa interessante, essa aqui tá com mais de 18 mil rodado, tá? Então, para você ter uma ideia. Eu acredito que é um excelente custo-benefício para quem está procurando, inclusive para o seu dia a dia e que quer fugir do olho grande, sabe? Então aqui você vai passar discreto, com qualidade, um bom produto e se divertir bastante aqui, tá bom? Espero que você tenha gostado. Esse aqui é meu feedback em relação à NH190, o nosso test ride Tio Guedinha, e aguardo o próximo. Felinho! Ah, o total!